Olá, meu povo! Quanto tempo longe de vocês! Eliane, Adriana, deixa eu baixar o volume aqui para não ficar ouvindo a minha voz. Deixa eu baixar. Só um minuto, tá? Não, mexi no lugar errado. Só um segundo para começar. Ok, deixa eu vir aqui agora. Deixa eu só enviar o link lá no da aula no rapidinho, tá, galera? Só um minuto. Bom, quem tiver algum interesse aí em aprender o que eu vou ensinar hoje, começando do zero, pode pegar papel e caneta aí, tá? Eu vou explicar parte por parte. Boa noite, Nerivan Freitas, Helena. Bom, vai ficar gravado aí, eu decidi abrir uma live. Já atualizou aí o link. Então é isso. Vamos esperar para que algumas outras pessoas apareçam. Bom, a imagem que eu vou pintar é um tuiuiú. Não sei se vocês conhecem essa ave, é uma das aves mais famosas do Brasil, inclusive é o símbolo do Pantanal, né? E eu vou ensinar aí rapidinho. Na verdade, eu não vou só ensinar, eu vou pintar, né? Aí vocês vão tentar aprender, eu vou explicar, eu estava com muita vontade de testar essa tela. Isso é um tecido novo, chegou essa semana e eu estou com muita vontade de pintar e vou pintar, beleza, Helena?
Bom, eu vou começar como sempre começo, com uma queima e depois eu vou fazer um desenho. Vou ensinar vocês também a desenhar. Boa noite, Beatriz. Beatriz, se for possível, Mara, né? Mara Rodrigues, Beatriz Rodrigues. Vai lá no grupo do WhatsApp, no que você fizer parte. E dá uma compartilhada lá. Diz ao pessoal que eu estou aqui no canal para ver se a gente aumenta o número de visualizações. Eu vou pegar aqui, ó, um pouquinho do diluente. Peguei demais. Vou colocar um pouquinho aqui de volta. Pronto. Diluente. Vou pegar aqui o amarelo indiano, número 52. Na verdade, eu decidi agora entrar, é porque eu estava com muita vontade de testar essa tela e eu vou testar. Ok? Então, vou pegar aqui, ó, o amarelo indiano, vou tocar aqui com o pincel amarelo indiano. Vou colocar aqui dentro do diluente e vou começar meu trabalho. Primeiro passo, passo 1, coloquem aí quem for anotar. Passo 1, queima. Bom, vou testar essa tela nova, tecido novo. Confesso que eu estou muito ansioso para ver o resultado dessa tela, um tecido que eu nunca tinha usado, por isso que eu decidi pintar, porque eu estava bem ansioso de ver essa tela sendo pintada, esse tecido, e eu quero ver como é que é, como vai ficar aí o resultado desse trabalho. Por isso que eu decidi fazer essa live aí, porque eu estava a fim de testar esse tecido novo, porque se eu gostar dele, dependendo do resultado, talvez eu fique usando só esse tecido. Isso aqui é uma queima, tá, que eu estou aplicando. É um amarelo indiano bem diluído. Bom, até agora eu tô sentindo que a tela está puxando a tinta bem rápido, tá? É um teste de tela. Eu estou partindo da tela em branco. Eu estou aplicando a primeira camada de tinta já para a tela fechar um pouco a trama. Bom, até agora eu estou achando que a tela está puxando muito rápido, mas vamos trabalhar nela para ver como é que é, né? Como é que ela vai ficar. Ela puxou muito rápido, muito rápido. Colocar aqui um pouco mais de diluente, já que ela praticamente bebeu a tinta. Geralmente a quantidade que eu coloquei dava para ter terminado, mas com essa tela não deu. Mas vou fazer mais aqui, ó. Peguei mais tinta. Vou sujar aqui o diluente. Eu vou aproximar mais a câmera. Eu acho que vai dar para evoluir muito nessa tela, porque eu estou percebendo que ela está absorvendo a tinta muito rápido. Então, provavelmente vai dar para fazer o quadro, deixar o quadro bem adiantado em pouco tempo. Ela está bebendo a tinta, está puxando muito rápido, mais do que eu imaginava. Por isso que, dependendo do tecido que você trabalhe, isso vai mudar muito o resultado do trabalho, tá?
Então, para quem acha que tecido é tudo a mesma coisa, para quem acha que tinta é meio, tudo é a mesma coisa. Ó, já foi embora. Eu não consegui fazer nem a metade ainda. Quer dizer, a metade eu já consegui, né? Eu vou colocar um pouco mais aqui. Ela realmente está bebendo a tinta diluída. Isso pode ser um bom sinal, né, de que você vai conseguir terminar com a tela rápido, como também pode ser um mau sinal de você achar que talvez você não consiga espalhar muito bem a tinta. Então a gente não sabe ainda se isso vai ser bom ou vai ser ruim, a gente vai saber. Por isso que eu estou testando esse tecido novo. Eu não sei exatamente ainda se o resultado vai ser positivo ou não. E nem vou, também não tenho como te dizer se eu estou gostando ou não. Eu só vou poder te dizer depois, quando eu ver o resultado acontecer. Até agora eu estou achando que ela tá com sede, né? Ela está chupando a tinta muito rapidamente. Mas vamos lá. Estou testando essa tela nova. Por isso que eu estou abrindo essa live. Eu estava com muita vontade de ver esse tecido trabalhando, para ver como é que ele é. Eu não estou usando tinta acrílica, eu estou usando tinta óleo, bem diluída. O diluente que eu estou usando é esse aqui, ó, da marca Cufix, Diluente Eco. Ele é um diluente específico para tinta óleo. Perceba que eu estou fazendo uma queima com amarelo indiano e o diluente. A tinta bem diluída, olha, ela fica em forma líquida. Eu estou colocando 90% de diluente e apenas 5% de tinta. Não é tinta acrílica, é tinta óleo. Eu vou virar aqui, tá? Cuidado para não melar tudo ao redor, vai devagar. O nome desse tecido que eu estou usando é chamado de casca de ovo. Agora, por que ele é chamado de casca de ovo, eu ainda não tenho essa resposta para dar a você. Eu não acho que ele é feito com casca de ovo, não sei se é um material feito com casca de ovo, mas o nome dele é casca de ovo. Pelo menos foi o que passaram para mim. E aí eu estou fazendo esse teste, vou tentar pintar uma tela desse tecido casca de ovo. Até agora eu só coloquei o amarelo indiano. A tela está absorvendo muito rápido o tecido. Está absorvendo muito rápido a tinta. E aí eu não sei como é que vai ficar o resultado desse trabalho. Não faço ideia. Eu agora vou partir para o desenho, que é a segunda etapa. Primeira etapa foi a queima, foi colocar esse amarelo bem diluído. Foi a primeira etapa. Segunda etapa agora é aplicar o desenho que eu vou fazer. O desenho eu vou fazer à mão livre, tá? Não vou usar nenhuma técnica. Vai na base do olhômetro mesmo. O olhômetro não é minha especialidade, né? Eu sempre uso alguma técnica para desenhar, mas eu também sei desenhar direto, tá? Usando também alguma técnica. Só que é uma técnica Pois é, eu também não, viu, Eliane? Por isso que eu estou fazendo o teste. Agora eu vou começar a fase do desenho. O desenho que eu vou fazer é essa imagem aqui, eu vou mostrar para vocês.
para vocês ficarem por dentro de tudo. Olha, a imagem é essa. É esse tuiuiú dentro d'água com o peixe no bico. Essa é a imagem, eu vou aproximar aí para vocês. Não sei se vocês estão vendo bem. Dá para aproximar mais, né? Pronto, essa é a imagem que eu vou tentar pintar. Não sei se vocês gostaram, mas eu gostei muito dela, dessa parte de sombra e luz dela. Está muito bonita. Essas cores aí estão bem interessantes. Então, vou usar... eu também não conheço esse tecido, vou fazer o teste agora. Eu vou usar o próprio amarelo indiano para fazer o desenho. Eu vou primeiro criar uma estrutura. Eu percebo que ele está daqui para cá. Então, eu vou criar toda uma estrutura para fazer o desenho. Isso aqui é a questão da proporção, tá? Eu estou trabalhando agora a proporção. Eu vou trazer um pouco mais para cá. Eu vou usar esse pincel para apagar quando eu errar. Esse é o mesmo pincel que eu usei para fazer. Marilza, boa noite. Vai ficar legal, né, Leandro? Eu também acho. Eu também acho que vai ficar muito bom. Eu só estou achando que a tela está absorvendo a tinta muito rapidamente. Só estou com essa impressão. Mas isso pode ser positivo ou pode ser negativo. Deixa eu só ver se a tinta está saindo do outro lado. Bom, a tinta não está vazando. Olha, aqui está tudo sequinho. Não está vazando. Então, até agora está tudo perfeito. Givaneide, boa noite. Marilza, boa noite. Vou criar logo uma estrutura aqui para poder fazer o desenho. E vou usar elementos geométricos para organizar o desenho. Ela está absorvendo tudo muito rápido. Obrigado, Marilza. Seja bem-vinda. Bom, vou criar aqui uma estrutura circular que vai ser o corpo. Esse animal é muito conhecido, inclusive é o símbolo do Pantanal. Ele é chamado tuiuiú, certo? E eu estou agora desenhando um tuiuiú. Eu não vou usar elementos circulares, eu vou usar só elementos quadrados e retos para trabalhar as distâncias e depois sim é que eu vou trabalhar os elementos curvos. Primeiro eu estou me preocupando com os tamanhos e só depois é que eu vou me preocupar com o desenho em si. Trabalhei logo primeiro a questão da proporção e em seguida é que eu vou trabalhar aí a questão da cor. Primeira proporção, tá? Tuiuiú é uma ave que não tem rabo, né? Não tem rabo.
tem muito bico. Eu estou pintando com o mesmo amarelo que eu usei para fazer a queima. Depois é que eu vou usar outras cores para trabalhar o desenho, tá? Então percebam como está sendo executado, porque qualquer coisa que eu errar, eu pego o próprio diluente e uso para apagar. Ó. É só passar o pincel com o diluente que eu apago. Esse é o famosíssimo tuiuiu, famosíssimo. Inclusive essa ave é considerada o símbolo do Pantanal. Ok? Na verdade essa live eu estou testando esse tecido conhecido como casca de ovo. Eu estou fazendo um teste com ele. Eu não sei quantos já ouviram falar nesse tecido. Eu já tinha ouvido falar, mas nunca tinha usado. E eu comprei esses, ganhei um e comprei outros e estou fazendo um teste aí desse tecido, tá? Esse peixe que ele está comendo é um peixe aí da família do bagre, né? Pronto, eu já fiz toda a estrutura do desenho. Agora eu vou começar o desenho. Bem, como é que eu vou fazer agora o desenho? Esse é o tuiuiu. Pois é, quem é do Mato Grosso com certeza já conhece. Olha as cores que eu vou colocar aqui. Preste atenção. Eu vou colocar aqui o 68. 68 azul ultramar. Eu nem vou colocar porque já tem, né? Eu vou só aumentar a quantidade. Vou pegar aqui o alizarim, que é o 104. Alizarim 104. Verde esmeralda 73.
mergulhado aqui. Quem estiver assistindo essa live, dá um oi aí para eu poder saber quem tá aí. Bom, vou pegar aqui, ó. Tem amarelo indiano aqui, tem o azul ultramar aqui, verde aqui, vermelho aqui. Vera Lúcia Silva. Vou pegar aqui uma mistura de amarelo primárias, ó. Amarelo, azul e vermelho. Pegar um pouco das três. Eu vou fazer agora. Eu só fiz só o risco. Agora que eu vou acender o risco. O primeiro é só um esboço, né? Primeiro é só um esboço. Agora é que eu vou trabalhar o detalhe do desenho. Primeiro foi só um rabisco, só para poder encontrar a proporção. Agora que eu vou desenhar. Agora eu misturei vermelho, azul e amarelo para fazer o desenho. Antes eu fiz, eu trabalhei só a questão da proporção para fazer o desenho, viu? Eu falei no começo, mas eu vou repetir, ó. Amarelo indiano, azul cobalto e azul ultramar, verde esmeralda, alizarim e branco. Então eu uso dois azuis, um verde, um vermelho e um amarelo. Agora sim é que eu vou trabalhar o desenho, toda a estrutura do desenho. Antes eu tinha feito só um esboço. Agora é que eu vou trabalhar o desenho. Alexandre Lima, boa noite. Eunice, boa noite. Marilza, eu já estou corrigindo, viu, Maurício? Não é para dar desculpa, né? Porque eu estava na outra fase. Helena vai ficar legal. Eunice, Beatriz, boa noite, Beatriz. Bom, se eu não falar com alguém aí, desculpa, não é porque eu não quero, é porque como eu estou falando e olhando, possa ser que eu não perceba que alguém falou comigo. A primeira seria só, não seria marca, tá? A primeira parte seria a questão da proporção, tá? Eu trabalhei a proporção para o desenho não ficar errado. Eu trabalhei uma proporção, não é a marca. A primeira parte é uma proporção. Antônio, boa noite. A questão de usar o amarelo indiano no começo é porque eu não usei a queima com amarelo indiano. Se eu errar, fica fácil de apagar. É só passar um diluente que eu já apago. Se eu usar outra cor, fica ruim para apagar. Por isso que eu faço sempre esse primeiro desenho com amarelo. Aí depois, como eu já acho que ficou bom,
Aí eu venho e uso as três primárias, vermelho, azul e amarelo. Mas no começo eu não uso a primária, senão vai dar trabalho para apagar. Antônio Carlos, boa noite. Ale Lima, já falei. Beatriz, falei. Eunice, falei. Marilsa, falei. É, na verdade, eu abri essa live porque eu estou tentando testar essa tela. Essa é uma tela chamada Casca de Ovo. Eu não conhecia. É a primeira vez que eu estou pintando nela. E eu quero ver como é que vai ficar o trabalho nessa tela. A primeira mão eu achei que ela estava absorvendo a tinta muito rápido. E até me assustou um pouco isso, porque eu coloquei uma quantidade de diluente na tinta e ela absorveu muito rapidamente. Mas agora, depois que eu dei essa queimazinha, ó, eu já estou sentindo, eu já estou gostando mais aí do resultado. Eu já comecei a gostar mais aí do resultado. Vera, boa noite, Vera. Seja bem-vinda. Se eu não dei boa noite a alguém, não fiquem com raiva de mim, porque provavelmente é porque eu não vi, tá? Eu não tenho por que não dar boa noite a você, não tenho. Quem quiser aí convidar alguém ou lançar o convite aí, lembrando que essas lives ficam gravadas aí no canal, eu vou pedir para todos vocês se inscreverem, quem não for inscrito, curtir, compartilhar, convide outros amigos artistas para participar desse grupo. Esse canal vai ser um canal muito agitado, com muitos vídeos, com muitas lives. Vale a pena fazer parte desse canal. Vale muito a pena. Muito, muito, muito. Porque vai ter muita novidade aqui acontecendo nesse canal. Esse é um canal para quem realmente gosta de arte. Sem contar que a gente vai ter as viagens, né? As viagens filmadas. Vamos falar sobre arte na filmagem. Vamos fazer entregas de quadros. Vamos conhecer artistas. Olha aí, o Tuyu já está pronto. Agora, vamos meter cor. Meter a palavra feia, né? Vamos colocar cor aí nesse tuiuiu. Deixa eu só apagar essas linhas aqui, ó, com o diluente. Eu vou apagar as linhas que não fazem parte do desenho. Perceba que não está tão fácil de apagar, porque a tela realmente ela está absorvendo. Eu geralmente não tenho tanta dificuldade para apagar as linhas nessa tela do tempo. Mas isso para mim não está sendo problema ainda não. Eu vou começar essa parte de cima. Eu vou usar aqui como cor amarelo indiano, verde esmeralda e um pouco de alizarim. Anota aí quem quiser anotar. Quem quiser anotar, pode anotar. Amarelo indiano. A coisa vai acontecer aqui muito rápido, tá? Olha o pincel que eu estou usando. O pincel 19 milímetros. Amanda Braga e Osmar Francisco de Almeida, seja bem-vindo. Vou agora, ó, eu já fiz a fase 1, que foi pintar a tela de amarelo, a fase 2, que foi o desenho. Agora eu vou para a fase 3, que é a cor. Eu vou pegar aqui, ó, o amarelo indiano, vou pegar o verde esmeralda, não vou usar branco, tá? E vou botar um pouquinho de alizarim, só um pouquinho. Vou molhar
com o diluente na tinta até a tinta escorrer na paleta. E agora eu vou pegar o verde e vou usar aqui nesse fundo. Vamos ver o quanto essa tela vai puxar essa tinta para ver se dá para a gente já andar para o outro passo. Aqui eu vou demarcar a parte da margem do rio. Meu amigo Roberto Franklin, seja bem-vindo. Eu quero ver o quanto ela vai puxar essa tinta, tá? É um teste, é um tecido novo para mim. Estou pegando aqui amarelo indiano, número 52, verde esmeralda 73 e alizarin 104, todos da marca Cofix. Estou colocando diluente até a tinta escorrer na paleta. E aqui eu estou, ó, pincelada para todo lado, não tem sentido correto. Nem para cima, nem para baixo, nem para a esquerda, nem para a direita. Você vai pintar em todos os sentidos. Outro detalhe, toca no desenho, tá? Não pode ficar com medo de bater nas linhas do desenho. Pelo contrário, você tem que tocar nas linhas do desenho. Não evitar. Evitar é o erro, o correto é tocar. Vamos pensar nesse caso, viu, Juvenil? Hoje é impossível, né? Eu estou achando que ela está puxando muito rápido. Isso pode ser bom, mas também pode ser ruim. Pode ser bom no sentido de que, como ela seca, talvez seca muito rápido, eu consiga evoluir. Mas pode ser ruim porque talvez a tinta fique amarrando muito e eu não consiga espalhar a tinta e dar harmonia. Mas eu acho que isso não vai ser um problema. Pela experiência que eu tenho, eu sei que depois que ela secar eu posso dar uma camada de mídio e aí eu vou conseguir espalhar essa tinta facilmente. Por isso que eu acho que isso não vai ser um problema. A experiência, ela conta muito na hora de tomar decisões e situações diferentes. Então, como eu já vivi uma situação de uma tela que puxa muito rápido, eu sei que depois de algumas camadas de tinta, a trama começa a fechar e isso já não acontece mais. Por isso que eu não estou com a impressão ruim dessa tela. Eu ainda acho que a gente vai fazer um trabalho aqui muito bom, mesmo ela sendo uma tinta que puxa rápido. Eu estou muito confiante aqui no trabalho, bem legal. M. Bela, boa noite. Maria Bela. Ó, praticamente aqui já secou. É incrível, né? Mas já secou. E isso não é tinta acrílica, isso é tinta óleo. A tela está puxando como se ela tivesse com sede. Ela está com sede de tinta. Agora eu vou pintar aqui embaixo. Eu vou fazer essa parte de baixo alaranjada. Vou começar com ela alaranjada, pintando de cima para baixo, para trabalhar a parte de reflexo. Vou colocar aqui amarelo. Com um pouquinho de vermelho francês. Para ficar aí o tom alaranjado. Amarelo com vermelho francês,
bem molhado. É assim que eu faço reflexo, tá? Água parada com reflexo. Pinceladas na vertical. Se liga aí para você aprender. Isso aqui não se ensina de graça, tá? Eu posso garantir a vocês que você não vai aprender isso em nenhum outro canal no YouTube. Nenhum, eu garanto. Depois, se você tiver outro canal que alguém lhe ensine isso que eu estou ensinando, pode me chamar que você é o primeiro a me inscrever nesse canal. Isso aqui é para trabalhar reflexo. Aqui eu usei amarelo indiano com vermelho francês, pinceladas na vertical, para trabalhar reflexo. Pois é, eu estou vivendo essa experiência junto com vocês hoje. Eu estava aqui fazendo vídeos para o curso, mas eu estava muito a fim de testar essa tela. E aí eu terminei o vídeo e decidi vir fazer essa livezinha com vocês. Vai ficar aí gravada, eu não vou apagar, ela já vai fazer parte do canal. E quem não assistiu agora pode assistir depois, sem nenhum problema. Quem não puder assistir tudo, assiste o resto depois. Claro que eu não vou terminar a tela hoje, porque eu não sou mágico, eu sou artista e eu estou trabalhando com tinta óleo. Por isso não vai dar para terminar hoje, mas eu vou adiantar aqui o máximo que eu puder. Eu estou usando um pincel grande. Logo, a tela vai andar muito rapidamente também, por causa do tamanho do pincel que eu estou usando. Você já vai ver o resultado bem rápido hoje. A tinta bem molhada, ó, laranjada, pintada para baixo, fase inicial para trabalhar reflexo. Bom, eu disse que nenhum canal ensina, eu não vou dizer, vou tirar minhas palavras, tá? Porque possa ser que tenha, eu acho difícil, mas não é impossível, né? Não é impossível. Mas geralmente as pessoas não ensinam tão da base assim como eu estou ensinando. Esse conhecimento que eu estou passando para vocês eu não aprendi de graça, isso eu aprendi em cursos que eu fiz, mas eu estou passando aí para vocês. Vou ensinar para vocês como trabalhar a parte branca sem usar branco. Você vai pegar apenas o azul cobalto, que é o 66, o azul cobalto, isso para a primeira camada da parte branca. Não pode usar branco nessa fase, porque nessa fase você tem que ganhar cor, tá? Reginaldo, boa noite, Reginaldo. Seja bem-vindo. Reginaldo é uma pessoa muito participativa no canal. Está sempre fazendo comentários, sempre curtindo. Eu agradeço, gostaria que tivesse mais pessoas como Reginaldo. Vou pegar aqui, ó, azul cobalto. Olha aqui, azul cobalto. Um pouquinho de alizarim e um pouquinho de amarelo indiano, só. Para fazer a parte branca do tuiuiu, aqui ó, essa é inicialmente a parte onde vai ser branca. Pois é, nada que é branco começa branco, nada. Começa aqui com azul cobalto,
um pouquinho de alizarim e um pouquinho de amarelo indiano. Para essa parte onde vai ser branco, você vai começar com um tom de cinza, ok? O verde aqui já secou, ó. Ela já absorveu o verde, é incrível. Pois é, eu percebo às vezes que as pessoas assistem os vídeos, não comentam, não curtem, né? Gostam, assistem até o final. Para o canal é muito importante quando vocês curtem. Muito importante. Quando vocês comentam. Né? Só assistir, não é. O YouTube acha que não é relevante quando você não participa. Ele acha que você não gostou do vídeo. Se você gostou, dá um likezinho aí, né? Ajuda o canal a crescer. Vamos fazer esse canal crescer. Vamos ajudar esse canal a crescer. É só você curtir. É só você comentar. Você vai estar ajudando. Você não está pagando nada. O canal é totalmente grátis. Mas você pode ajudar o canal a crescer. Como é que você pode ajudar esse canal a crescer? Assistindo os vídeos, curtindo, fazendo um comentário. Isso não vai custar nem um centavo para você. Nenhum. Totalmente de graça. Só vai gastar uns 2 ou 3 segundos para você fazer isso. Olha aí. Agora eu vou colocar a parte vermelha da cabeça dele. E em seguida eu vou ensinar vocês a fazerem o verde. Desculpa, o verde não, o preto. Coloquei essa parte vermelha. Vou trabalhar agora o preto. Como é que faz o preto? Muito simples. Azul. Não azul cobalto, azul ultramar. Azul ultramar, verde esmeralda e alizarim. Você faz o preto. Vou repetir, tá? Não é possível que Robert Frank não saiba que animal é que a ave é essa. Essa é uma das aves mais famosas do Brasil. Inclusive ele é o símbolo do Pantanal, né? Vou pegar aqui, ó. Vou pegar o azul, o verde e o vermelho. Vou fazer uma cor escura. Muito parecida com preto, mas não precisa ficar preto. Não precisa ser preto. Vou molhar. E vou pintar essa parte aqui. Vou fazer logo as canelinhas dele. Vou usar um pincel menor para fazer as canelas, tá? Vou deixar que ele mesmo descubra, conforme for andando o quadro, ele mesmo vai descobrir que ave é essa. Talvez eu não precise dizer, ou talvez alguém não precise. Essa ave é o símbolo do Pantanal, né? É uma das aves mais famosas do Brasil.
Quem é do Mato Grosso do Sul ou Mato Grosso vai olhar e vai reconhecer imediatamente. É uma ave que eles veem constantemente voando sobre o céu, né? Inclusive, ela é o símbolo do Mato Grosso, né? Do Pantanal brasileiro. Região que está se acabando, né? Debaixo do fogo. Isso mesmo, olha aí, Roberto Franken. Esse é o nosso tuiuiú. Famosíssimo, tá? Bom, eu nunca vi essa ave pessoalmente. Roberto continua sem saber qual é o tuiuiú. Bom, eu realmente também nunca vi pessoalmente não, viu, Roberto? Você também provavelmente nunca viu, mas ela é muito famosa. Essa cor que eu estou colocando não é preto. Isso é uma mistura de azul ultramar, verde esmeralda e alizarinho. 104, 73 e 68. É uma mistura das três. Você vai fazer uma cor escura que não precisa ser exatamente o preto. Com certeza não tem. Maranhão não tem no tuiuiú, não só no Maranhão, como em nenhum estado do Nordeste. Se tiver aqui no Nordeste, só no zoológico, né? Ela é uma ave da região centro-oeste. Não é uma ave do Nordeste. Talvez no Norte ainda tenha, né? Talvez no Norte ainda tenha, pro lado do Amazonas, por ali ainda possa ser que encontre o tuiuiú, mas era uma ave bem famosa do Pantanal. Ela é o símbolo do Pantanal. Bom, a impressão que eu estou tendo até agora dessa tela não está sendo das melhores, tá? Não está sendo das melhores. Mas vamos continuar. Essa cor escura que eu estou fazendo é a mistura. Meu amigo Gelvânio, seja bem-vindo, meu amigo. Como é que você está? Estou chegando por aí agora em novembro, viu? Dia 25 de novembro. Provavelmente eu estarei. 25 não, né? 26 a 27, mais ou menos. Eu vou estar dando uma passada aí em Juazeiro. E a gente vai se conhecer.
Com certeza eu vou dar uma passada aí na sua casa. Vamos fazer uma live juntos. Vamos conhecer seus trabalhos. Vamos conhecer aí seu ateliê. Vá arrumando o ateliê que agora no dia 26, 27 de novembro eu estou chegando por aí, viu? Vá organizando aí o ateliê para ficar bem bonito. Essa tinta que eu estou pintando é tinta óleo. Eu já vou para outra camada de tinta já, não vou esperar nada. Eu já vou para a segunda camada e já vou começar a definir o trabalho para ver se é possível terminar. Para ver se é possível terminar direto. Vamos ver, se for possível, bom, né? Beleza, pode esperar que tá tudo pronto aqui já para a gente sair. Mandar aí Alberto colocar mais água no feijão que a gente tá chegando. Ele fala tanto da buchada que a gente vai lá comer a buchada na casa dele. Vou voltar para o meu pincel maior para não perder muito tempo. E já vou para outra camada. Vou só dar uma cozinha aqui no peixe. O peixe é aquele esquema do azul cobalto, né? Bem diluído, um pouquinho de amarelo e um pouquinho de alizarim para a cor quando ela é branca. Olha aí o cinza azulado quando for um objeto branco, quando for alguma coisa branca. Agora a gente vai trabalhar já uma camada de tinta menos diluída. Já vamos agora para outra camada. Vamos voltar lá para aquele verde lá de cima. Vou colocar mais tinta aqui na paleta. Verdade, para pintar a Santa Ceia tem que valer a pena financeiramente, porque ela dá muito trabalho. Faz muito tempo que eu não pinto uma Santa Ceia, viu? Faz muito tempo. Eu já pintei algumas. É uma encomenda que se você pintar 10, você vende as 10. Só que as pessoas não querem pagar o quanto vale. Por isso que eu prefiro não fazer. Tá? O trabalho é muito grande e geralmente as pessoas não querem pagar o trabalho que você tem. E eu prefiro não fazer. Eu acho que se eu fosse fazer uma Santa Ceia hoje, eu cobraria aí uns 5, 6 ou até um pouco mais. Não vale a pena. Mas para quem gosta, né, para quem realmente quer praticar, é muito bom. Bom para aprender figura humana e tal, é muito bom. Eu agora já vou adicionar branco. Eu não tinha colocado branco até o momento. Agora eu vou usar branco. Eu tenho aqui esse branco da marca Van Gogh, é um branco importado. Para já fazer um pouco da cor aí do fundo, já vou adicionar um pouco de branco. Vamos ver aí como é que vai ficar o resultado. Eu já não vou diluir tanto, a tinta já vai ficar um pouco mais pura. Bom, estou me sujando aqui, deixa eu dar uma limpada aqui embaixo.
Bati com o pincel embaixo da terra, da paleta, ele estava me melando. Agora eu vou trabalhar já usando um pouco de branco, azul cobalto, para trabalhar essa parte eu gosto, mas não acho que compensa muito, sabe? Eu acho é bom para vender, mas o povo não quer pagar realmente o que vale. Pronto, agora a cor já vai ficar fechada, por quê? Porque eu agora já vou usar menos diluente, bem menos, e já vou usar o branco, coisa que eu não tinha usado até o momento. Eu não tinha usado o branco e agora sim a gente vai usar o branco. Eu acho que eu já devo ter pintado umas três ou quatro Santa Ceia no máximo, não tem mais do que isso não. Eu sempre corri, né? Pelo trabalho que é, eu fugia. Olha aí, o trabalho tinta está correndo bem agora, não está tendo muito problema, a tela também está cobrindo bem. Então, vai ficar legal a pintura, vai ficar bonita, tá? A tela não vai atrapalhar. Então, pela experiência que eu tenho, pelas camadas que a gente trabalha, mesmo com a tela que está absorvendo muito, a gente consegue fazer um bom trabalho. E com certeza esse quadro vai ficar bonito, independente aí de qualquer coisa, a gente vai conseguir fazer um bom trabalho. Olha aí, a tinta está correndo, não está correndo... Está correndo legal, tá? Não está prendendo mais não. Parou de prender, porque agora eu estou aplicando a tinta mais pura. Eu já não estou diluindo tanto. Vou virar um pouco aqui para vocês. Essa é a primeira vez na minha vida que eu estou pintando um tuiuiú. Nunca tinha pintado um tuiuiú. Essa é a primeira vez. Como tudo tem a primeira vez, essa é a primeira vez. Já pintei muitas aves, galo de campina, já pintei papagaio, já pintei arara, já pintei um monte de ave, mas tuiuiú é a primeira vez. Mas só faltou oportunidade, né? Eu não tenho nada contra o tuiuiú, pelo contrário. Eu acho uma ave belíssima. Não usei, estou usando só o diluente, tá? E eu estou usando pouco diluente agora. Não estou usando mídia nenhuma até agora. Usei só o diluente, um pouquinho do diluente. Eu só uso mídia na camada final. No acabamento final, no caso, na próxima. Eu só uso milho aí na próxima, viu, meu amigo Geovânio? Milho ainda não. Geovânio, que é um dos artistas que a gente vai entrevistar lá em Juazeiro. Nós vamos conhecer o ateliê dele, vamos conhecer um pouco da história dele. Então vai ser muito bom, viu, Geovânio? Você vai ser muito assistido. Muita gente aí vai lhe conhecer. Nosso canal tem 1.600 e poucas pessoas. É um canal que ainda está no comecinho. Ainda é um canal fraquinho, né? Tem canal aí com 100 mil, 200 mil, 300 mil. O nosso está com 1.600 ainda. Mas tudo começa de pouco, né? Sempre começa com um. Todos os canais ele pode ter 1 milhão de pessoas, mas ele começou com um. Então a gente não tem esse problema de desanimar porque tem pouco não. Pelo contrário, eu fico feliz com cada pessoa que vai entrando no canal. E vocês fazem parte desse canal. Vocês vão. São as pessoas que estão fazendo esse canal crescer.
Essa canelinha dele, na verdade, é um pouco mais para baixo. Eu coloquei o joelho muito em cima. O joelho é um pouco mais embaixo. Eu vou ter que fazer essa correção. O joelho dele é um pouco mais aqui, ó. Gelvânio, a gente vai fazer uma entrevista com você ao vivo aí para o Brasil inteiro lhe conhecer. Você, Alberto, vai poder contar um pouco da sua história. Essa entrevista com você vai ficar gravada no canal. Para quem quiser assistir. Quem quiser conhecer Gelvânio, ele vai estar no nosso canal. Aí mais ou menos no dia 27, 26 de novembro. Neuza, boa noite, Neuza. Seja bem-vinda. Nós vamos estar em Juazeiro agendado. Já certo nossa viagem para o Juazeiro. Vamos fazer uma viagem longa. Vamos sair de Recife no dia 30. No dia 30 ainda vamos estar em Aracaju. De Aracaju nós vamos para Chapada Diamantina fazer a entrega do quadro de seu Newton Piranha para o fotógrafo Newton Noilton Pereira. A gente vai entregar a tela do seu Newton Piranha, que é aquela tela do velhinho tomando café que está lá no fundo. A gente vai fazer a entrega desse quadro ao fotógrafo Noilton Pereira no dia 21. Ou 22, estaremos fazendo a entrega ao fotógrafo Noilton Pereira. Tá? Ele que tirou a foto, que originou o quadro, e nós vamos entregar a ele esse quadro. Já é moldurado, é autenticado, reconhecido em cartório pelo artista. Bernadette, seja bem-vinda, Bernadette. Neuza, boa noite. Neuza, seja bem-vinda. Bom, eu vou repetir aqui as cores do Tuiuiu. Eu vou limpar aqui o pincel. Eu estou usando sempre o 19mm. A diferença é que agora eu vou poder usar branco, né? Eu não tinha usado branco. E agora sim eu vou usar. Então, vou pegar aqui um pouco de branco. Vou dar um toquezinho no amarelo. E vou pintar aqui as costas do Tuiuiu. Se eu não tinha usado branco até agora, agora eu vou poder usar. E aí o nosso amigo já começa a ganhar formato. Já começa a ganha forma. Nada de branco puro. Nada de branco puro. Branco, vermelho, azul e amarelo. Branco puro não existe. Tá? Preto puro não existe. É triste, né? Dizer isso a vocês, quem sempre usou branco puro, vermelho ou outro. Boa noite, Edel Oliveira. Bom, para quem sempre usou branco puro e preto puro, na parte das sombras, nas partes escuras, dizer a você que preto puro não existe, é complicado, né? E dizer a você também que preto puro, branco puro e preto puro não existem. É triste, né? Você ouvir isso, mas talvez seja por isso que os seus trabalhos não tenham ficado tão bons em alguns quadros que você usou branco puro ou preto puro. Geralmente, quando você usa branco puro ou preto puro, o quadro fica sem harmonia.
Ok? Vermelho, azul e amarelo, você faz a parte da sombra, com um pouquinho de branco. Isso não é tinta acrílica, tá? Isso é tinta óleo. Beleza? Tinta óleo. Eu não estou usando óleo de linhaça em lugar nenhum, ok? Estou usando apenas o diluente, tinta e diluente, mais nada. Obrigado, Edel. Aqui estou fazendo uma linha que é um pouco mais escura, que faz a separação entre a água e o final do mato, né? Da vegetação, que provavelmente seja uma espécie de baronesa, que é uma espécie aquática de vegetação. Parece baronesa, eu não tenho certeza, mas está parecendo. Obrigado, Edel Oliveira. Esther, boa noite, Esther. Não sei nem se eu falei com o Esther antes, mas parece que eu falei. Devo ter falado, não estou lembrado não, mas devo ter falado. Se não falei, boa noite, Esther. É incrível, galera, mas aqui, ó, praticamente já tá quase seco. Pois é, eu tô admirado com essa tela. Ela realmente seca muito rápido. Então é um teste que eu tô fazendo aí com esse tecido
Eu pude um aluno meu chamado Sérgio Spencer. Ele teve contato com uma pessoa que fornece tela. Essa pessoa trabalha com essa tela chamada casca de ovo. E eu estou fazendo a experiência com essa tela. Eu não sabia como seria, por isso que a gente entende. Eu gostaria que vocês também entendessem que nem toda tela é do mesmo jeito, você vai ter o mesmo resultado. Por isso que é bom você testar tecidos, saber qual que você se adequa melhor a ele. Eu aqui estou testando a casca de ovo. O nome desse tecido é casca de ovo. E ele absorve a tinta muito rápido, muito rápido. Provavelmente dê para terminar o quadro, mesmo sendo uma tela com tinta óleo, dê para você terminar em um dia só. Não precisa esperar tanto. É isso que eu estou percebendo. Pois é. Eu comecei essa tela ainda agora e eu já estou sentindo que não para de evoluir. Dá para continuar evoluindo nela tranquilamente. Agora eu vou trabalhar um pouco essa parte aqui da água. Eu vou insistir no laranja aí, porque eu vou trabalhar um pouco de camada, já que ela está secando muito rápido. Eu não vou direto, eu vou usar mais uma camada de tinta aí, para depois jogar o verde. Eu vou insistir aí no amarelo, tá? Amarelo com vermelho francês. Eu vou colocar mais diluente aqui. Bom, eu tô achando que se eu for direto eu termino essa tela, viu? Pelo jeito que a tinta tá absorvendo. Eu acho que se eu vier com a tinta pura agora já dá para terminar. Mas eu não vou fazer isso por causa da hora. Mas eu vou adiantar aqui o máximo que eu puder. Bom, peguei aqui mais um pouco do diluente para limpar o pincel. E agora eu vou dar uma clareada aí na água. Vou pintar aqui na horizontal. Oh, desculpa, na vertical. Um tom alaranjado para fazer reflexo. Estezinha, boa noite. Aqui, ó, já está praticamente seco. Eu já vou poder até trabalhar o brilho do branco aí. É incrível, eu estou achando impressionante. Essa é a casca de ovo. O nome dessa tela é casca de ovo, esse tecido. Pelo menos foi o nome que me passaram. Eu estava muito curioso para ver como é que ela era. E por isso eu decidi fazer essa live extra aí para vocês.
Ele não estava dentro da programação. Como eu decidi pintar agora, e aí eu decidi pintar um tuiuiú, porque eu nunca tinha pintado um tuiuiú, essa é a primeira vez, eu aproveitei para compartilhar esse momento com vocês. Não sei se vocês estão gostando, né? Porque está um pouco tarde já. Mas aí a intenção foi só pintar mesmo. E aí eu decidi abrir a live só para dividir esse conhecimento com vocês, já que para mim está sendo uma novidade. Com 20 anos aí de pintura já, pinto desde 2000, já próximo de fazer 21 anos de pintura, é a primeira vez que eu pinto com essa tela. Aqui é tudo na vertical, para depois a gente colocar a cor da água. Eu não consigo saber quantas pessoas estão assistindo a live. Sim, tem aqui 23, né? Agora eu consegui ver 23 pessoas. Uma quantidade boa para o horário. Eu agora já vou vir com o acabamento final. Vou tentar fazer direto. Eu vou usar o mídio para tentar já fazer direto. Eu vou tentar para ver se eu consigo, não tenho certeza. Se eu não conseguir, eu paro e só continuo amanhã. Mas eu vou tentar sim fazer o acabamento final já agora. Eu vou mudar de pincel, eu que usei muito esse aqui. Mas eu já vou tentar fazer agora o acabamento para ver se eu consigo. É assim que faz reflexo de água, tá? Água parada, para quem nunca tinha feito. E aí, vocês querem que eu pare ou que eu continue? Eu vou esperar aí a resposta de algumas pessoas. Quem quer que eu pare, fala. E quem quer que eu continue, fala. Eu posso deixar para terminar depois. Ou vocês querem que eu continue? Diga aí, por favor. Para ou continua? Continua, continua. Bom, então acho que o pessoal vai querer que a gente continue, né? Eu tô vendo aí que só tá dando continua. Então, vamos continuar. Não vou mexer no peixe. Eu agora vou mudar de pincel. Vou para esse pincel aqui, ó. Esse pincel é da referência 424, esse é o tamanho 16. Com ele eu vou trabalhar essa parte aqui atrás, ó. É, e agora eu vou colocar não mais o amarelo indiano. Eu vou usar aqui o amarelo cádmio para trabalhar essa parte do fundo. Vou usar agora um pouco do milho, que é a mistura do óleo de linhaça com o diluente. Não sei quantos aí conhecem, mas eu pego óleo de linhaça e misturo com diluente meio a meio. E assim eu crio esse líquido chamado
medium. E com o medium eu vou trabalhar a parte do fundo. Eu sempre trabalho de trás para frente. Eu só posso trabalhar o pássaro quando esse fundo estiver pronto, tá? Então vou pegar aqui, ó, amarelo, cádmio, verde esmeralda e branco. Vou usar um pouquinho do milho, só um pouquinho, para a tinta poder ficar mais fácil de mexer. E vou começar a fase do acabamento, que foi a fase que vocês pediram aí, para que eu continuasse, né? Eu já estou indo para a fase 5, viu? Eu já fiz a queima, o desenho, eu já fiz o mapeamento, já fiz o acabamento e já estou indo para o acabamento final. Eu já estou indo para a fase 5. Tudo isso num dia só, de uma vez só. Vamos ver se a gente já consegue fazer esse acabamento tudo hoje. Agora eu não estou usando mais a tinta diluída com o diluente. Ela está diluída com um pouquinho do mídio. O que é o mídio, professor Alexandre? É a metade do óleo de linhaça com o diluente. É o mídio. E aí a tela fica bem fechadinha. Por quê? Porque não dilui tanto, não enfraquece tanto o pigmento. O pigmento não fica tão diluído. Por isso que você consegue fazer uma cor mais forte quando você usa o milho. Beleza, Roselinho. O grupo está diminuindo, né? Está com 25, já estamos com 22. Mas mesmo assim, 20 e poucos ainda é uma quantidade boa. Eu vou continuar. Mas se o grupo cair para pelo menos 15, eu paro, tá bom? Se cair para 15, eu paro. Até 16 pessoas eu continuo, a gente está com 22. Então, ó, vou pinceladas curtas e cruzadas para trabalhar esse fundo aqui. Vou virar um pouco aí para vocês. Pra vocês assistirem um pouco mais de frente. Eu vou subir um pouquinho mais essa câmera. Para vocês ficarem aí no ângulo mais alto. E vou aproximar. Agora já é acabamento final, tá? Eu mudei para um pincel da referência 424, que é um pincel que tem uma cerda mais suave. É um pincel mais ideal para espalhar tinta, sem deixar muita marca.
Agora sim está ficando fechado. Vejam quantas camadas de tinta eu trabalhei em um só dia. Eu trabalhei a queima, que foi a primeira amarela. Depois eu trabalhei uma camada de verde. Depois trabalhei outra camada de verde. E agora estou trabalhando mais uma camada de verde. Só que a diferença é que essa agora, a tinta está praticamente pura. Agora o quadro já vai começar a ganhar forma. Veja se essa altura da câmera está aí boa para vocês. Se a distância está boa. Vocês querem que eu aproxime mais, isso está bom. Me digam alguma coisa aí, se possível. Beleza, então vamos continuar. Pincelada curta e cruzada, você vai trabalhando essa parte aí do fundo. Eu estou usando na tinta um pouquinho de mídio, um pouquinho. Mídio é a mistura do óleo de linhaça com o diluente. É o mídio. A gente já está entrando para a fase de acabamento, tá? Por isso que agora a cobertura está ficando melhor. A tinta já tem algumas camadas. Eu estou diluindo com a tinta, não estou aplicando a tinta pura. Eu estou aplicando a tinta diluída com um pouquinho de mídio, que é a mistura do óleo de linhaça com o diluente. Mas eu estou aplicando só um pouco, tá? Não muito. Lembram que aqui no branco, nessa parte mais clara, eu usei um azul, amarelo e vermelho para essa parte aqui de cima, que é essa parte mais iluminada.
É a parte onde a luz está se chocando. O resultado está saindo bem rápido. Essa tela é uma tela grande. Essa é uma tela que mede 60 por 80. Por que eu estou evoluindo tão rápido assim? Porque eu também estou usando pincéis grandes, tá? Eu não estou usando pincel pequeno. Eu estava usando 19 mm ou 3 quartos, né? E agora eu estou usando o tamanho 18, que também não é um pincel pequeno. Bom, tela casca de ovo é esse tecido que eu estou usando, que eu também não conheço. É a primeira vez que eu estou usando. E por isso que eu decidi fazer essa live. Por quê? Eu vim fazer um teste com esse tecido, que ele se chama casca de ovo, e eu não sabia como era que a tinta ia reagir nesse novo tecido. Nesses 20 anos de experiência que eu tenho, de pintura, quase 21, eu nunca tinha pintado com esse tecido e eu queria saber como é que era. E aí eu consegui, né, uma tela com esse tecido, algumas telas. Comprei 3 painéis, na verdade isso não é uma tela, isso é um painel. E decidi pintar uma tela aqui para ver o resultado. Inicialmente eu senti que ela está puxando muito rápido, o que poderia ser uma vantagem ou uma desvantagem. A vantagem poderia ser que é exatamente o que eu estou fazendo, a tela poderia andar muito rapidamente, e a desvantagem era ela ficar amarrando, porque a tinta fica sendo absorvida muito rápido e logo ela não consegue evoluir, ela fica amarrando. Mas ela amarrou um pouco, mas como eu uso sempre um pouco do diluente ou um pouco do óleo, eu consegui evoluir mesmo com ela amarrando. E agora a gente já está na fase de acabamento final, que ainda não é o acabamento final exatamente, porque depois que ela secar, claro que eu ainda vou dar uma melhorada. Mas aqui ela já vai começar a ficar bonita nessa fase. Eu já estou aplicando a tinta mais pura. Esse pincel que eu estou usando agora é o da referência 424, é o tamanho 16 ou é 18, eu acho que é o 18. Não tenho como saber exatamente porque já sumiu, não tem mais nada escrito nele, né? Porque ele tanto lavar, ele vai sumindo os números, os nomes, e aí eu acho que ele é um 18, não tenho certeza. Olhando para ele eu acho que ele é 18, mas não tenho certeza não. Não vou dizer que tem porque não tem. Bom, está diminuindo o número, né? Estávamos com 22, agora caímos para 19. Eu tinha dito que se a live ficar até com 16, eu continuo, mas se cair para 15, eu paro, tá? Porque aí eu não vou ficar fazendo live com uma quantidade pequena, a gente pode deixar para fazer outro momento. Então, se a gente conseguir manter pelo menos até 16, continuamos. Mas se cair para 15,
Agora diminuímos para 18, né? Até 16 eu ainda continuo, tá? Porque aí já fica um pouco tarde, né? As pessoas já começam a querer dormir e tal, e aí a live vai ficar com pouquíssimas pessoas e não fica tão interessante, mas vamos ver. Eu aqui já vou começar a colocar umas manchas mais escuras e outras um pouco mais claras, já para dar um volume a essa parte aqui atrás. Esse verde aqui no fundo eu coloquei só um pouco mais de azul e um pouco de vermelho para dar essa tonalidade um pouco mais escura aí embaixo. É impressionante porque eu estou na quarta camada de tinta e a tinta está amarrando na tela, mesmo ela molhada. Realmente é uma coisa bem diferente do que eu já tinha trabalhado. Bom, eu não estou dizendo que eu estou cansado não, viu galera? Eu não estou cansado, eu não canso pintando, a verdade é essa. Eu acho que é vocês que cansam, eu não. Eu passaria aqui o dia pintando até amanhecer sem nenhum problema. Eu falo por vocês, não é por mim não. Por mim eu não corro, eu gosto de pintar mesmo. Vocês não têm noção do tempo que eu passo pintando. Eu chego a pintar aqui quase que diariamente, no tempo quando eu posso, né? De 10 da manhã até meia-noite. É isso mesmo. De 10 da manhã até meia-noite. Eu chego a ficar aqui no ateliê, almoço, vou em casa, volto. Então, só para vocês terem uma noção aí, mais ou menos do tempo que eu pinto. Eu chego a pintar de 12 a 14 horas por dia, tranquilamente, sem fazer muito esforço. Agora estou fazendo umas manchas mais escuras e depois eu vim com outras bem mais claras. Eu não tenho problema quanto a cansar, porque eu gosto muito do que eu faço. Vai ficar uma live meio longa, né? Mas por mim não tem problema nenhum. É, quem quiser realmente descansar, vai descansar. Ainda mais que amanhã é sábado, né? Absurdos e incríveis, outras formas de viver. O amor é mesmo sentimento, não matar o mandamento. O porquê que o mundo existe. Bom, eu não posso colocar música pra gente ouvir, infelizmente, né? Porque senão o YouTube bloqueia o vídeo, não pode, porque tem a questão de direitos autorais. Eu geralmente gosto de pintar ouvindo música, mas se eu ligar a câmera no YouTube, não posso mais ligar músicas, porque senão o YouTube vai bloquear
o vídeo, por questão de direitos autorais. Tá? Tudo no YouTube é monetizado, tudo é dinheiro. Então aqui, qualquer coisa eles têm o direito autoral, né? Eles aí não facilitam para não ser processado. E aí eles acham melhor bloquear o vídeo da gente. E como eu não quero que o meu vídeo seja bloqueado, eu não vou ligar para a gente ouvir música. A gente vai trabalhar só pronto, eu vou trabalhar agora um pouco de luz, vou pegar aqui o verde, amarelo e bastante branco e vou, ó, dar uns pontos de luz aqui. Depois eu vou pegar o pincel para espalhar esses pontos de luz. Eu estou só tocando, mas depois eu vou... É, eu falei de diminuir para 15, 16, mas não se incomodem com isso não, que eu não vou sair agora, eu vou continuar, tá? Eu vou ficar aí pelo menos até umas 11h40, terminar pelo menos essa parte do fundo, que para mim é interessante. Bom, eu, porque eu reconheço que eu estou tendo um pouco de dificuldade com ela para... Ela está na terceira camada de tinta, a quarta camada de tinta, e ela ainda está amarrando. Eu acho isso estranho, né? Porque eu estou trabalhando só com tinta molhada e ela ainda está amarrando. Ela não facilita de jeito nenhum a tinta correr. Eu não estou achando isso muito bom, mas vamos ver o resultado final. Geralmente o que é que eu faria aqui? Eu parava de pintar aqui, esperava secar. Depois eu aplicava uma camada de milho e trabalharia com a tinta pura em cima do milho. Mas ao mesmo tempo também eu estou testando. Eu estou testando para ver o que é que eu consigo fazer, já que é a primeira vez que eu trabalho com ela. O que é que eu consigo fazer com ela ainda molhada? Também para mim está sendo uma experiência, né? Por isso que eu não arredei o pé ainda, porque eu estou querendo ver aqui o que é que eu consigo fazer com ela molhada. Senão eu já também teria ido embora. Mas eu vou ficar. Tentando ver aqui até onde eu consigo ir com ela molhada, porque para mim tudo é uma experiência, tá? Mas eu confesso que eu não tô assim muito feliz com o resultado até o momento, não. Eu ainda acho que a outra que eu trabalho, ela por tantas camadas de tinta que eu estou trabalhando, ela ainda está amarrando, e era um ponto negativo que eu acho que poderia acontecer. Eu acho que está acontecendo mesmo com tanta camada de tinta, ela ainda está mordendo, ela está prendendo a tinta, não está correndo tão bem nela. Mas eu acho que isso não vai impedir aqui, né, de eu conseguir um bom resultado, talvez pela experiência que eu tenho, mas tá difícil trabalhar nela, tá muito fácil não. Para não oxidar. É, eu já vi outras pessoas já trabalharam nessa tela antes, tá? Só não me disseram como era o resultado aí da tinta sendo espalhada nela.
Mas ela aparentemente parecia ser uma tela delicada, fina, mas o problema dela está sendo que ela está absorvendo a tinta muito forte, né? Ela está prendendo a tinta. Mas o que é que eu estou fazendo agora? Eu estou usando um pincel mais duro para espalhar a tinta melhor, para conseguir aí, já que ela está amarrando um pouco, eu estou usando um pincel mais duro para conseguir fazer os degradês aí do verde no fundo desse tuiuiú aí da paisagem. Mas tá meio durinho. Mas aí você tenta encontrar soluções. Por exemplo, agora eu estou usando um pincel mais duro para espalhar a tinta, já que a tinta está um pouco dura na tela. É mais uma tentativa de resolver, né? De conseguir trabalhar com ela. Não experimentei as telas Albuquerque. Eu pinto atualmente com uma espécie de tela chamada, deixa eu lembrar agora, poliéster. A poliéster é maravilhosa, mas em compensação é muito cara mesmo. Só para você ter uma ideia, o rolo de 10 metros está custando agora R$ 2.600, um rolo com 10 metros. E essa daqui saiu bem mais barata, por isso que eu quis fazer a experiência, porque se o resultado fosse muito bom, eu não iria mais comprar o poliéster. Porque eu comprei o poliéster dividido em 6 vezes. Eu já estou praticamente terminando os 10 metros. E não terminei de pagar ainda, porque eu dividi em 10 vezes. Eu não tenho como pagar R$ 2.600 à vista. Então eu dividi 6 vezes no cartão. Vou pagar agora a quarta parcela e a tela já está acabando. Então eu já vou ter que comprar outra. Eu nem terminei de pagar uma e já vou ter que comprar outra. Mas eu decidi fazer o experimento com essa tela, que é um pouco mais barata, mas aí o resultado não está sendo das melhores não, tá? Eu não estou realmente achando que superou as expectativas. Não superou as expectativas, não está superando. Mas eu vou esperar para ver depois que ela secar. Eu vou aplicar aí uma mão de milho e vou trabalhar nela, para ver se eu consigo aí um resultado. Porque eu já tive uma tela que uma aluna preparou. Uma aluna que eu tenho preparou, ela mesmo preparou a tela dela. E nas primeiras camadas, a tinta ficou travando nas primeiras. Depois que ela secou, a gente aplicou o milho e aí a tinta correu, que foi uma beleza. Eu consegui um trabalho fantástico, o resultado do trabalho ficou muito bom. Talvez aqui aconteça a mesma coisa, tá? Depois que ela seque, possa ser que eu aplique aí o milho, o óleo de linhaça com diluente, e eu consiga fazer aí um trabalho bem interessante. Mas até o momento, ela continua amarrando, viu? Tá amarrando mesmo, a tinta não quer andar. A tinta quer andar e não consegue.
Eu estou misturando aí verde esmeralda com alizarim para essa cor mais escura. Verde esmeralda com alizarim. E na cor mais clara, que é esse brilho que eu estou colocando, eu estou usando amarelo permanente com verde esmeralda e branco. Para trabalhar um volume aí nesse fundo. Já que a tinta está amarrando pra caramba. Estou pegando aqui mais próximo do final, porque eu estou fazendo um pouco mais de força na mão. Por isso que eu estou pegando mais aqui, ó. Geralmente eu não pego muito aqui embaixo. Eu pego um pouco mais em cima no pincel. Mas como eu estou fazendo um pouco de força, aí eu estou pegando um pouco mais próximo aqui para poder espalhar melhor. Já que ela está amarrando um pouco. Eu não uso gesso acrílico, tá? Não uso nada, eu já compro a tela pronta. Eu nunca preparei uma tela, nunca. Nesses 20 anos que eu pinto, eu sempre comprei o tecido já pronto. Eu nunca me dei o trabalho de preparar a tela, porque eu comecei a pintar numa loja. Meus primeiros cursos de pintura foram em uma loja, então eu sempre tive acesso muito fácil a material, nunca precisei comprar tecido para fazer tela, porque como eu trabalhava, estudava numa loja de arte, o curso que eu comecei foi numa loja de arte, eu sempre tive muita facilidade em comprar material. Depois que eu passei um tempo na loja, eu comecei a dar aula. Eu era aluno, de aluno virei professor. De professor, eu comecei a pegar ter acesso aos fornecedores de tela e comecei a comprar tela em preço de fábrica, preço de revenda. Então, sempre comprei o tecido já pronto, já preparado. Nunca realmente precisei, deveria, né, saber, deveria ter essa experiência, mas não tenho. E sempre tive o tecido pronto. Se um dia eu precisar, provavelmente isso vai ser um problema, né? Porque eu não sei, não trabalho com tecido. Eu sempre comprei já tudo prontinho, tinta prontinha, pincel prontinho. Nunca precisei, até hoje, nesses 20 anos, preparar meu próprio tecido. Nunca precisei. Hoje eu estico, né? Porque eu compro. O tecido em rolo. E eu mesmo estico, eu mesmo vou lá e vou grampear o tecido. Não mais do que isso, tá? Não mais do que grampear. O máximo que eu já fiz é grampear meu próprio tecido. Tirando isso, eu nunca precisei fazer tela. Nunca precisei. Eu sempre tive acesso
muito fácil aos fornecedores. Pessoas profissionais que trabalham exclusivamente com tela, e eu não ia querer ter esse trabalho de preparar tela, esticar, lixar, porque eu já tinha ali tão fácil, né? E eu nunca trabalhei para preparar tecido, nunca. Então talvez isso até seja um problema um dia, não sei, se for preciso, mas eu acho que se for preciso, eu sei fazer, tá? Embora nunca tenha feito, mas eu acho que eu sei. Geralmente eu faria usando gesso, um gesso especial, não é um gesso normal, né? Um gesso acrílico, exatamente. É, usaria tinta PVA de ótima qualidade, principalmente Sherwin Williams, que é a melhor. E usaria uma cola também muito boa. Eu prepararia esse tipo de material com um pouco de água para poder amolecer um pouco. Usaria uma camada, lixaria, esperaria um pouco, né? Depois usaria outra camada, lixaria e prepararia mais uma camada, lixaria e encerraria. Eu faria desse jeito se caso eu fosse fazer, mas como eu não vou fazer, então eu não preparo, eu já compro pronto. Eu acho mais prático para mim, mais cômodo também, né? Mas é interessante quem faz, eu acho legal. E eu não tenho nada contra quem prepara, eu acho isso maravilhoso, acho isso lindo, mas eu nunca preparei. Tinha uma aluna minha que preparou dela, não gostei do preparo dela. Ela fez lá como o cara ensinou no YouTube, deu camada de gesso com tinta e cola e água e tal, e fez. Não gostei, não ficou bom não. A tinta amarrou muito e eu não gostei da experiência. Isso também me fez não me interessar em querer fazer, porque eu não gostei da tela dela, não ficou legal não. Talvez isso tenha até me traumatizado um pouco, e aí eu não me interessei em querer aprender a fazer tela. Eu sempre gostei das que eu comprava, e por isso eu não me interessei em fazer, porque eu achei que a tela dela não ficou legal, a mistura que ela fez não deu muito bem, então eu não gostei muito da experiência, e aí continuei mesmo só comprando. Achei melhor continuar comprando. Se hoje tem sorteio, será que hoje tem sorteio de meia-noite, quase? Acho que não, hoje não. Provavelmente eu faça sorteio de pequenas telas um pouco mais para depois. Hoje não vai ter sorteio, viu? Arte e paixão, gostei. Realmente a paixão é uma arte. Arte Paixão, como é seu nome, Arte Paixão? Eu não consigo reconhecer se eu já conheço ou não conheço. Maurício. Beleza, Maurício. É, Maurício, hoje não vai ter sorteio.
Inclusive, eu ainda nem entreguei as telas do sorteio, eu já embalei para entregar, já estão embaladinhas. Mas eu ainda não entreguei. Eu pretendo entregar esses dias. Eu fui nos Correios, fiz uma entrega de uma tela aí para o Paraná. Deu R$ 220 o frete. Muito caro, né? Ainda bem que a tela também não foi tão barata assim. Mas o frete deu R$ 220 uma tela só. É caro, né? Eu acho muito caro. Beleza, Maurício, né? Maurício. Beleza, Maurício. Não vai ter sorteio hoje, viu, Maurício? Mas tem um pouco de conhecimento aí para você. Eu vou agora trabalhar um pouco, terminar essa parte aqui. E vou trabalhar agora um pouco do Tuiuiu. Eu já vou começar a dar forma aí ao Tuiuiu. Provavelmente não vai dar tempo de terminar hoje, mas eu estou vendo que essa tela ela puxa muito rápido. Eu não vou demorar muito a terminar esse quadro não. Quando talvez até amanhã ou no domingo eu vou já tentar terminar. Quanto mais rápido eu terminar, para mim melhor. Já é uma tela a mais, né? Sem contar, galera, que vou abrir aí, estou abrindo uma loja virtual. Nessa loja virtual vocês vão poder comprar o quadro do professor Alexandre. A gente vai ter promoções. A gente vai ter cursos. A gente vai ter futuramente materiais, tinta, tela, pincel. Material importado, tinta importada, tela importada. A gente vai ter muita coisa importada. Quem quiser comprar material importado, a gente vai ter. Já agora eu vou dar uma cor aqui nas costas do Tuiuiu. Eu já vou limpar o pincel. Já vou trabalhar aqui com o branco, ó. Vou trazer ele para cá. Vou jogar um pouco de amarelo indiano nele. Um pouquinho de alaranjado. E já vou jogar uma cor aí nas costas do Tuiuiu. Eu não tenho outra profissão, eu sou professor e artista plástico, tá? Eu não tenho nenhuma outra profissão, há mais ou menos uns, deixa eu tentar ver aqui, mais ou menos, eu dou aula. Eu pinto há 20, dou aula há 13. É, mais ou menos há 13 anos que eu não tenho outra profissão. A minha profissão é só com arte. Eu sou professor de arte. Tá? Eu sou formado em artes pela Universidade Federal de Pernambuco, formado em artes visuais. Eu já fiz curso de pintura com cinco professores diferentes. Então, eu não sou autodidata, tá? Eu sou uma pessoa que estudou bastante sobre arte. Tenho formação na área de arte, pretendo continuar na carreira acadêmica, eu pretendo fazer mestrado, pretendo talvez me tornar professor universitário. Eu vou seguir, provavelmente, ou não, não sei. Mas eu pretendo fazer mestrado independente de seguir carreira ou não, tá? Eu pretendo no próximo ano fazer o curso de fotografia superior. Então também vou me tornar professor de fotografia. Fotografia voltada para arte. E pretendo seguir aí minha vida na área de arte. Eu não sei fazer outra coisa, eu não gosto de fazer outra coisa. Eu sou realmente apaixonado por arte desde muito pequeno. E investi muito, né? Investi muito em cursos. Eu estudei com grandes mestres. Então, eu estudei com os melhores que eu encontrei no caminho, nessa minha caminhada, os melhores que eu encontrei. Eu estudei com eles e consegui me desenvolver
como professor em 6 anos de estudo. Eu passei 6 anos estudando e com 6 anos de curso eu já estava dando aula. Passei 6 anos fazendo um curso atrás do outro e recebi o primeiro convite para dar aula depois de 6 anos estudando. Eu dei aula pela primeira vez, só que eu queria muito ter um curso superior, eu não conseguia me considerar professor, porque eu achava que para ser professor a pessoa tinha que ter um curso superior. Eu me senti incomodado em ser chamado de professor, né? Mesmo hoje sabendo que professor não é só aquele que tem um curso. Uma pessoa que passa conhecimento, ela já é um mestre, né? Já é um professor. Mas isso me incomodava um pouco. Eu queria ter um curso superior, eu sabia o quanto o curso ia me ajudar como profissional. E aí eu decidi, mesmo sabendo que os meus professores de pintura não eram formados, eles foram formados pela faculdade da vida, né? E não por uma faculdade, mas eu queria ter esse diferencial no meu currículo, eu ter uma formação numa faculdade pública, estudei, fiz vestibular, passei, fui para a faculdade, passei todo o tempo que tinha que passar. Fui até o final, concluí. Hoje tenho essa graduação, né, em artes visuais, posso dar aula em qualquer escola de arte, professor de arte, mas eu não quis seguir a carreira na área escolar, porque eu tinha medo de abandonar o pincel e eu gosto muito de pintar. Eu investi muito no curso prático, eu passei muitos anos estudando com bons professores, e eu não queria abandonar minha carreira prática. E não decidi não ir para a sala de aula. Continuar como professor de pintura. E agora eu estou com o curso online. Para quem quiser fazer o curso online de pintura, paisagem, flores. A partir de dezembro teremos o curso de desenho com introdução. Com introdução a quem pinta, desenho voltado para pintura, não desenho realista, mas trabalhar a questão de composição, perspectiva, toda essa parte voltada para pintura, curso de desenho voltado para pintura. A partir de dezembro, provavelmente, esse curso já vai estar iniciando. Eu iria começar em janeiro, mas provavelmente eu comece em dezembro. Na verdade, eu não tinha pretensão nenhuma de me tornar artista. Eu simplesmente gostava muito de arte e queria aprender a pintar de forma que eu me agradasse do que eu faço. Mas eu não tinha nenhuma intenção de seguir carreira, não tinha isso como objetivo. Eu só queria me tornar um bom pintor porque eu queria aprender a pintar. Só que depois que eu fui aprendendo, surgiu a oportunidade de dar aula. E como eu estava desempregado, tinha acabado de sair do trabalho, eu abracei essa oportunidade. Eu abracei essa oportunidade e pronto, não parei mais de dar aula. Eu não queria ser chamado de professor sem ter uma graduação. Não que eu ache que para ser professor tem que ter uma graduação, mas eu me incomodava, sabe? Me incomodava não ter uma graduação. E aí eu fui atrás e procurei estudar e fazer essa graduação. Para mim era importante e eu fui lá e fiz. Foi difícil, foi sofrido, mas eu gostei. A experiência foi muito importante para mim. Foi sofrido, viu? Foi muito sofrido.
Por que foi sofrido para mim? Porque eu vim de escola pública, eu não tive uma boa base, tá? Embora tenha passado no vestibular, meu conhecimento era meio fraco, né, para enfrentar uma faculdade pública. Eu tive que me superar, eu tive que corrigir minhas fraquezas, que eram muitas, mas eu consegui superar e consegui até o final. Para mim, a parte mais difícil foi escrever o TCC, foi onde realmente eu tive muita dificuldade, mas consegui, né? E tirei 10 no TCC. Minha nota no TCC foi 10. Mas foi complicadinho, não foi fácil não. Agora, quando era nas aulas práticas, né, eu sempre tirava 10. Desenho, pintura, escultura, gravura, sempre 10. Mas quando era na parte teórica, a parte de didática, eu sempre tinha um pouco de dificuldade, aí eu passava sempre com 7, às vezes ia para a final. Pois é, outra coisa interessante na minha vida, que foi difícil para mim, é que eu tenho uma família muito grande. Eu sou o 12º filho da minha mãe, eu tenho 11 irmãos, e não tem nenhum artista na família, né? Não tem nenhum. Então eu sofri preconceito, né? No começo, achavam que eu ia ser homossexual, porque eu gostava muito de arte, e as pessoas ligam, né, o amor pela arte, a homossexualidade, e aí como não tem, né? Não tinha, como não tem ainda, nenhum homossexual na família. Achavam, né, que eu ia ser o primeiro, porque eu gostava de arte. E para mim isso foi, como eu era criança, adolescente, isso pesou um pouco, né? E por muito pouco eu não desisti devido a essas críticas. Mas eu não consegui simplesmente não ser artista, eu não consegui ser outra coisa. Eu gostava muito de desenhar e continuei meu desenho. Também não tive ajuda financeira, né, de ninguém, da família. Minha mãe não tinha como me ajudar, meu pai não tinha como me ajudar. Eu não tive ajuda nenhuma de ninguém, nem financeiramente, nem psicologicamente, né? Também não tive nenhuma motivação psicológica, pelo contrário, eu sofri algumas críticas, né, pela escolha, mas nada disso foi determinante para me fazer desistir do que eu queria. Eu continuei, juntei cada centavo de cada serviço, né, que eu fiz. Eu que não tinha nenhum problema em fazer trabalhos pesados, braçais. Eu sempre trabalhei pesado, inclusive eu tenho problema na coluna, eu tenho a coluna meio fraca, justamente pelos trabalhos pesados que eu já fiz. Trabalhei como ajudante de pedreiro e tal, mas nada disso também me fez parar de estudar. Eu sempre gostava de estudar, sempre aliado aí aos estudos, eu continuei. E nunca desisti, terminei meu ensino médio, não sabia o que eu queria ser, nem o que eu iria fazer da vida quando terminei o ensino médio. E aí eu queria trabalhar de qualquer coisa que aparecesse, mas nunca deixei de produzir arte. Até que um dia eu vi a oportunidade de que apareceu um emprego, eu comecei a ganhar dinheiro, e o dinheiro que eu recebia eu investia nos cursos de pintura, que eram caros, né? Na época para mim era muito caro, mas eu continuei fazendo. E depois eu arrumei uma namorada, né, que hoje é a minha esposa,
que me incentivou demais, né? Nunca pediu para que eu desistisse. Ela sempre me motivou, nunca falou mal do meu trabalho, sempre acreditou, né? Isso também foi muito importante para mim, porque na época eu estava com 21 anos, era o meu primeiro ano de pintura, quando eu comecei a namorar com ela, e ela sempre me motivou a lutar pelos meus sonhos, e eu continuei, graças aí também à motivação dela, a não desistir. Pois é, na verdade eu acho que eu tive muito mais motivo para desistir do que para continuar. Mas eu sempre fui uma pessoa diferente, sabe? Eu sempre tive uns pensamentos diferentes do resto do pessoal da minha família. Eu nunca andei muito no mesmo sentido. Eu sempre fui no sentido oposto. Eu sempre me considerei uma pessoa com uma maturidade assim, sobre tomar decisões muito precoce, né? Eu, por exemplo, eu comecei a beber muito cedo. Eu tive contato com álcool quando eu tinha 11 para 12 anos de idade e comecei a beber com 12 anos e com 13, 14 anos eu já bebia todo dia e com 14 anos eu decidi parar de beber. E hoje eu já tenho 38 anos e desde 14 anos que eu nunca mais voltei a encostar um gole de nada na minha boca. Desde o dia que eu disse que eu ia parar, com 14 anos até hoje, nunca mais eu voltei a beber, nunca mais. Isso eu tinha 14 anos quando eu decidi parar. Eu percebi que eu tinha uma tendência muito grande a me tornar alcoólatra e antes que isso acontecesse, como tinha vários casos de alcoólatra na família, eu decidi parar de beber com 14 anos e até hoje, com 38 anos, nunca mais eu voltei a beber mais nada que tivesse álcool. Isso foi muito importante também para mim, né, como decisão, porque eu só tinha 14 anos. Desde então, nada mais me fez voltar a beber, nada mais. E continuo minha vida hoje de artista. Tenho uma filha que já é uma artistinha. Adora desenhar. E eu estou aqui ensinando a vocês uma hora dessa. Nunca desisti. Nunca reclamei de nada da vida. Acho que tudo serviu como... tudo serve como exemplo, né? Tudo de bom, tudo de ruim vem para ensinar alguma coisa. Eu não tenho o que reclamar da minha vida em nada. Não mudaria nada. Tudo que aconteceu teve um papel importante. Tudo de bom, tudo de ruim. A vida me trouxe até aqui pelas escolhas que eu fiz. Não me arrependo das decisões que eu tomei. Não me arrependo dos erros que cometi, tudo teve uma importância na minha vida. Então eu não tenho nada para reclamar, só agradecer por tudo, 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 tudo. Minha vida é uma vida de agradecimento, eu só faço agradecer, eu não reclamo de nada, eu não peço nada. Eu acho que tudo que Deus poderia me dar, Ele já me deu, que é a saúde, a inteligência. O resto ele pode deixar comigo que eu desenrolo. Então eu sou uma pessoa que eu gosto de enfrentar as dificuldades. E hoje eu já me sinto um vencedor, né? Já me sinto um vitorioso. Pois é, uma vida de superação que eu enfrentei. Fácil, viu? Eu não vou dizer que foi difícil, não. Não foi. Eu sou muito teimoso. Então, eu não desanimei em nenhum momento. Eu cheguei a desanimar, assim, mas bem no comecinho. Eu sempre acreditei demais no que eu poderia fazer, na minha capacidade. Nunca duvidei. E quando eu encontrei uma esposa que... Uma namorada, né?
que me incentivou, que apoiou, pronto, para mim foi um determinante. Acabou-se. O resto, para mim, o resto era resto. Eu agora estou usando branco com amarelo. É, a grande diferença para mim, o difícil foi porque não tinha nenhum artista na família, né? Então ficava difícil você ser apoiado por alguém, porque não tinha ninguém, aí complicou um pouco. Geralmente eu já percebi que as pessoas que contam sua história, eles têm um artista na família, né? Tem um avô, tem um tio, tem alguém. Eu não tive ninguém, não tinha ninguém artista na família, isso complicou um pouco pro meu lado, né? Porque eu não tive muito apoio, mas só que eu trabalhei calado, eu não comentava com muita gente sobre o que eu fazia, sobre minhas superações, meus cursos, minhas dificuldades, eu sempre trabalhei calado, fui fazendo, né? Não fui divulgando muito minhas decisões. Eu simplesmente fui decidindo e fui fazendo. Não fiquei comentando muito, porque como eu não tinha muito apoio, não adiantava eu ficar contando minha história para ninguém, nem nada. Então eu simplesmente fui fazendo. Eu não me incomodei muito em ter apoio de ninguém, nem psicologicamente, nem emocionalmente, nem financeiramente. Eu não esperei por ninguém, eu não pedi ajuda a ninguém, eu fui lá e fiz, tá? Eu baixei a cabeça para as dificuldades, né? Baixei a cabeça no sentido de que não me incomodei muito. Eu continuei minha caminhada sem me incomodar muito com o que as pessoas iam falar e fui atrás do que eu acreditava. E foi isso aí, eu fui, continuei, continuo até hoje, não acho que eu cheguei a lugar nenhum ainda. Eu tenho aí pela frente muita coisa para evoluir. Eu não me acho ainda que eu cheguei onde eu queria. Eu sei que eu já fui bem longe, né, do que eu imaginava, mas hoje eu olho para frente e vejo o mundo inteiro para caminhar. E não tem por que eu parar, não tem por que eu achar que já tá bom, porque eu sei que eu posso ir muito além de tudo. E eu não faço isso para dar resposta a ninguém, eu faço isso por mim, tá? Porque eu acredito muito que nós, seres humanos, não temos limite, eu não acredito em limite. Eu acredito em trabalho, eu acredito em esforço, a vida me ensinou isso. E quando a gente luta, a gente consegue, a gente conquista. Não adianta ficar reclamando, não adianta ficar se sentindo vítima de nada. A gente tem que ter atitude, somente. Foi isso que a vida me ensinou. E reclamar da vida não muda. Você tem que fazer, você tem que agir. Não adianta ficar reclamando porque a vida não deu oportunidade, porque a família não ajudou. Isso não muda nada. O que muda é você fazer a diferença. Pois é, por isso que eu não gosto quando as pessoas desistem. Isso mexe muito comigo quando alguém fala assim que vai desistir de algo porque está achando difícil. Eu acho desistir uma coisa muito negativa, sabe? Eu acho desistir uma coisa muito triste. Eu não gosto, eu fico muito triste quando as pessoas desistem das coisas. Eu acho que não deveria desistir fácil das coisas que a gente quer. Eu não consigo desistir das coisas que eu quero. Quando eu quero uma coisa, eu não importa a dificuldade que eu vou ter que enfrentar. Eu vou até o final. E eu não gosto quando alguém chega para mim e tenta desistir, por exemplo, do meu curso
porque a pessoa está com alguma dificuldade financeira. Eu não me incomodo, de modo algum, de abrir mão do pagamento para que a pessoa não desista. Eu não tenho nenhuma dificuldade de não receber, sabe? Porque eu também já tive dificuldade financeira e sei como é importante você ter um apoio nessa hora. E eu não consigo simplesmente não tentar ajudar, não consigo, porque eu me vejo nessa situação, né? Eu me vejo porque eu passei por isso. Eu não tinha dinheiro para comprar tinta, eu não tinha dinheiro para comprar tela, mas eu não pedia e nem desistia. Eu ia atrás de arrumar o dinheiro para fazer. Então eu não acho que desistir, sabe, quando a pessoa quer. A não ser que a pessoa realmente queira desistir, mas por falta de condições, eu não gosto de aceitar a desistência da pessoa por causa desse motivo. A não ser que a pessoa diga, olha, eu realmente quero dar uma parada, porque eu estou sem tempo, porque aí tudo bem, eu fico até tranquilo. Mas se for por falta de condições, eu não faço questão nenhuma de abrir mão de receber o pagamento para não ter que ver aquela pessoa desistir. Não faço questão. Mesmo que alguém diga, ah, mas desse jeito você vai, o pessoal vai querer desistir para poder... Não tem problema. Não tem problema, eu enfrento. Eu não vou quebrar, eu não vou parar por causa disso. Eu não vou, por causa de uma, de duas, de dez, de vinte, eu não vou. Não me incomodo. Eu não vou deixar de crescer por causa disso. Eu não vou deixar de evoluir. Eu acredito que a arte, em algum momento, ela vai me dar um retorno muito maior do que o que eu pensava. Eu não me incomodo se esse retorno não for agora. Não me incomodo. Eu não pinto só para ganhar dinheiro. Eu pinto para ganhar dinheiro porque eu preciso. Mas esse não é meu maior... Não é meu maior motivo de estar aqui pintando. Eu realmente gosto do que eu faço. É verdadeiro, é real. Não é uma coisa que eu faço só pelo dinheiro. Faço pelo dinheiro porque preciso do dinheiro, mas não faço só pelo dinheiro. Pois é, eu me vejo em todos os meus alunos, tá? Eu me vejo em vocês, eu me vejo nessa vontade de aprender. Eu consigo me ver nesse desejo de aprender que eu tinha, que era muito grande. E ainda tenho, né? E ainda continua grande. Por isso que eu estou aqui pintando. Na verdade, eu nem gosto muito que me chamem de senhor, sabe? Mas eu entendo porque é questão de respeito. Mas eu me sinto uma pessoa tão igual a todo mundo que eu não gosto quando alguém me coloca, sei lá, uma certa superioridade, assim, na questão de ser professor ou de qualquer outro motivo, porque eu sempre me considerei aluno, eu nunca consegui me ver como professor. Eu acho que eu tentei até fazer uma faculdade para ver se isso me ajudava, mas não ajuda tanto. Eu continuo me vendo como aluno, não consigo me ver como professor, não consigo me ver como senhor. Pois é, eu ainda me acho um aluno, por isso que eu ainda me incomodo um pouco. Quando eu fui dar aula no estágio, eu não ficava na sala dos professores, eu ficava no corredor com os alunos, já pensou? Me incomodava ficar na sala dos professores. Não sei quem é professor aí. Eu tive que estagiar, né, dar aula em escola pública e em escola particular.
E eu não gostava da sala dos professores. Quando eu terminava de dar minha aula de arte, eu tive que dar aula em escola, escola pública e escola privada, que faz parte do estágio. Quando eu terminava a aula, ao invés de eu ir para a sala dos professores, eu ficava no corredor com os alunos. Eu não conseguia me ver na sala dos professores, não conseguia. Por isso que eu precisei fazer um curso superior para ver se eu conseguia me aceitar como sendo professor, porque eu me incomodava em as pessoas me chamarem de professor. E eu disse, eu vou fazer um curso superior para ver se eu aceito, né? Mas mesmo assim foi difícil. Mesmo assim é difícil, nem vou dizer foi, vou dizer é difícil. É difícil para mim ser chamado de professor, de senhor. Eu me considero ainda uma pessoa em desenvolvimento. E acho que às vezes o professor, ele é uma pessoa que sabe muito. E eu não consigo achar que eu sei muito. Por isso que eu tenho dificuldade de ser chamado de professor. Porque eu sempre acho que eu tenho muito para aprender ainda. Mas eu reconheço que eu já evolui bastante. Beleza, Esther. Quem quiser aí, pessoal, sinta à vontade, tá? Eu vou pintar aqui só mais um pouco, só mais alguns 10 minutinhos, pelo menos até a parte da cabeça aí do Tuiuiu.
Aqui eu estou colocando já o alizarim branco e um pouquinho de amarelo. Agora eu vou trabalhar o preto. Preto é a mistura do vermelho, do azul e do amarelo. Vermelho, azul e amarelo. Você vai fazer o preto. O vermelho que eu falo é o alizarim. O azul que eu falo é o azul ultramar. E o verde que eu falo é o verde esmeralda. Verde. Eu gosto de pintar tudo, tá? Eu gosto de pintar tudo. Esse aqui é o problema, né? Porque geralmente os artistas famosos, os grandes professores, eles gostam de pintar paisagem, flores. E eu não, eu não consigo ficar preso a um tema. E aí o que acontece é que eu termino não sendo bom em nada, né? Porque eu gosto de pintar abstrato, eu gosto de pintar natureza morta, eu gosto de pintar espatulado, eu gosto de pintar animal, eu gosto de pintar figurativo, eu gosto de pintar flores. E aí, como eu gosto de pintar tudo, termino não sendo bom em nada. Pelo menos o pensamento aí é esse, né? Porque geralmente quem pinta tudo não é bom em nada. Eu, por exemplo, estudei com um grande professor de natureza morta. Eu estudei com um dos melhores pintores de paisagem, de flores que eu conheço. Eu pintei, estudei com um grande professor de figurativo, que foi Marcelo Magno. Eu estudei com Marconi Mello, que é um dos melhores pintores de flores que eu conheço. Eu estudei com Santana, que é para mim o maior artista que eu já conheci, só que ele já morreu. Então, eu gosto de pintar tudo. Pintei poucas telas abstratas, mas gosto também do abstrato, acho bonito, acho legal. Gosto de escultura também, amo argila. Não consigo me prender a um tema. Por exemplo, ficar pintando só flores, virar uma referência em flores. Vou pintar só flores. Não, vou virar uma referência em paisagem. Vou pintar só paisagem. Não consigo, tá? Gosto de pintar flores, gosto de pintar paisagem, gosto de pintar natureza morta, gosto de pintar espatulado, gosto de pintar abstrato. Gosto de pintar tudo, então isso é um problema, né? Esse talvez seja um problema porque eu gosto de pintar tudo. Pretendo me tornar professor também de fotografia. Fotografia voltado para pintura. Pretendo próximo ano, a partir de fevereiro, começar o curso superior em fotografia. Voltar a estudar, né? Fazer aí mais 2 anos de faculdade. E também virar professor de fotografia. Pois é, amo escultura, sou fanático por barro, argila.
Eu pretendo terminar a minha carreira de artista como escultor, tá? Não como pintor. Já fiz curso de marcenaria, também tendo um pouco de marcenaria. Quando eu decidi fazer o curso de marcenaria, eu fiz o curso de marcenaria para aprender eu mesmo colocar minhas próprias molduras. A intenção de fazer o curso de marcenaria foi aprender a botar moldura nas telas. Nunca coloquei uma moldura em uma tela minha sequer. Não me identifiquei muito com o curso de marcenaria. Fiz até o final, passei. Mas o máximo que eu fiz foi um banco. Depois do curso, nunca mais peguei para fazer nada. Só fiz o curso mesmo. Bom, se não fosse tão tarde, eu acho que dava para a gente terminar essa tela hoje, viu? Se não fosse tão tarde. Pois é, eu fiz o curso também na Federal, né? E lá eu trabalhei muito argila, eu trabalhei cadeira de escultura de argila. Eu fiz muitas peças de argila, tenho uma certa experiência com barro, mas também não segui carreira. Eu me dediquei mesmo à pintura de quadro. Eu já compro tudo pronto, eu não faço nada não. Eu já compro já, eu não, o suporte eu peço para fazer também. Eu tenho o mínimo de trabalho possível, eu dedico meu tempo só mais a pintar mesmo. Eu compro já o chassi já esticado, já chanfrado, né? Eu já compro o chassi.
Eu só faço esticar. E na verdade hoje nem sou eu mais que estica. Tem uma pessoa que trabalha aqui comigo. Inclusive eu atuo já tem até funcionário, né? Eu já pago outras pessoas para trabalhar comigo. Eu tenho duas pessoas que trabalham comigo hoje. Então eu, além de viver de arte, hoje eu já gero emprego, né? Eu já tenho duas pessoas que trabalham aqui comigo. Uma que fica aqui, me ajuda em tudo, na limpeza do ateliê, me ajuda na queima das telas, na produção, faz alguns trabalhos externos, né, para mim, para não ter que sair. Essa pessoa que trabalha comigo, ele também desenha. Tem uma certa pouco de experiência com pintura. Às vezes ele adianta um quadro para mim ou outro. Mas tudo sobre meus conselhos, né? Tudo eu vou dizendo, como é que ele vai adiantar. Beleza, quem quiser aí, fique à vontade, realmente já a hora já é bem avançada. Eu estou adiantando aqui um pouco, eu estou percebendo que dá para adiantar e estou adiantando. Daqui a pouco minha esposa liga para mim. Se ela já não estiver dormindo, né? Então agora estou colocando branco, um pouquinho de azul, um pouquinho de vermelho para trabalhar essa luz aqui no preto.
Agora eu vou trabalhar a cor da água. Vou pegar aqui amarelo, verde. E depois dessa parte da água a gente para por hoje e só voltamos na próxima aula. Trabalhar aqui. Deixa eu colocar o amarelo. O verde. E o branco. Pronto, eu vou fazer essa parte da água e paro e deixo para terminar outro dia. Com água é o seguinte, eu vou pintar nesse sentido de baixo para cima e de cima para baixo. Eu vou com a tinta bem diluída com o mídio, deixa ela praticamente aí uma aguinha suja. Você vai fazer uma linha aqui. E vai pintar para baixo. Agora que você vai colocar o verde nesse sentido. Sentido vertical. Você vai pintar toda essa parte aqui na vertical. Você vai pintar todo nesse sentido vertical aqui, ó. Todo.
Só nesse sentido. Você pode até aqui em cima encostar assim, mas aqui você vai pintar para baixo. Só pintando para cima e para baixo. Nada de pincelada na horizontal. Só na vertical, só na vertical. Para essa parte aqui da água. E depois a gente vai dar uma pincelada cortando para dar um movimento. Olha aí, já vai deixando sempre um pouco dessas listras,
Para quando você colocar a pincelada cruzada, ela ficar marcada. Eu estou pintando agora só para cima e para baixo, tá? Imaginado. Só descarregar aqui o resto do elemento. O vídeo já era.
Eu estou percebendo que dá para terminar, mas eu não vou terminar por causa da hora, vou terminar pelo menos essa parte, porque essa parte aqui não dá para parar na metade. Aqui, se você começar, tem que ir até fechar essa parte aqui. Por isso que eu não estou parando ainda, porque eu preciso finalizar essa parte aqui embaixo. Eu vou colocar agora alguns tons escuros. Para poder trabalhar as pinceladas cruzadas. Eu tenho que deixar bem manchado assim, ó. Com pinceladas com tons diferentes. Agora eu vou dar uma clareada. E depois eu vou jogar uma pincelada para cima da outra. Deixa eu aproveitar aquele pincel mais duro. Então o esquema aqui é o seguinte, depois de você ter colocado uns verdes mais claros e uns verdes mais escuros aqui, você vai fazer uma pincelada na horizontal. Deixa eu só ajeitar mais aqui um pouquinho. Eu acho que aqui ainda dá para dar uma melhorada. Então, sempre pincelar nesse sentido aqui, ó, no sentido vertical, e depois de você trabalhar o sentido vertical, você vai... Deixa eu só concluir por aqui um pouco. Você agora vai pegar um pincel sem tinta e vai dar um sentido... um movimento nesse sentido aqui, ó. Bom, geralmente a gente não precisa colocar nada no pincel para fazer esse movimento, mas com essa tela é difícil, viu? Aqui você vai fazer, ó,
por esse movimento sem acrescentar nada ao pincel, só a tinta pura. Já faz o movimento natural. Aqui você vai fazer esse movimento. Para dar o sentido do movimento da água. Obrigado, Antônio.
Bom, se tivesse tempo, a gente poderia até terminar esse quadro, né? Se não fosse tão tarde. Mas como a hora não é a nosso favor, a gente vai parar por hoje. E amanhã, não sei, não sei, acho que é amanhã não. Mas eu vou ver um dia aí para a gente dar continuidade a essa aula. Tá bom? Então é isso, galera. Deixa eu só dar uma cozinha a esse peixe para ele não ficar. Ainda na primeira demão, né? Pois é, agradeço aí por vocês terem ficado, isso serviu de incentivo para mim, porque se vocês não tivessem ficado, com certeza eu também já teria ido embora. Só dar uma cozinha aqui a esse peixe. E a gente faz o peixe. No próximo encontro. Eu vou só dar uma cor a ele, para ele não ficar ainda na cor da queima, porque ele está na cor da queima ainda. É, a tela não foi das melhores, mas eu acho que ela não atrapalhou tanto assim. Eu acho que ela não foi um problema, né? Não chegou a ser um problema, não. Então é isso, galera. Desejo que vocês tenham gostado.
Eu agora vou relaxar, amanhã é sábado, eu não terei que acordar cedo, então por isso que eu pude ficar hoje até um pouco mais tarde, tá? Eu vou parar, senão eu não paro hoje, e eu vou mostrar de perto aí para vocês já observarem como é que tá ficando. Olha aí o trabalho, claro que eu ainda vou mexer aí, né? Mas aí vocês já passam a ter uma ideia como o trabalho vai ficar. Isso é uma tela grande, é uma tela, vou ligar o ventilador aqui, uma tela 60 por 80, foi pintada tudo num dia só. Eu ainda vou mexer um pouco nela depois que ela secar, trabalhar mais detalhes, principalmente aí nesse fundo. A tela, a tinta não correu bem, mas eu vou esperar secar e quando ela secar, eu vou trabalhar bem essa parte aí. Beleza? Então é isso, galera. Uma boa noite a todos. Durmam bem. Por mim, eu pintaria até amanhã de manhã. Não esqueçam de curtir. Desejo que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. E até nosso próximo encontro. Tchau para vocês. Tchau.